Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou fazer um vídeo um pouco diferente, que vai ser mostrando minha cozinha, gente, mas vai ser um tour pela minha cozinha, gente. Bora lá? Minha cozinha de brinquedo para especializar mais. Especializar não, gente, especificar. Gente, não dá pra mostrar minha cozinha toda, tipo assim, porque ela é bem grande. Mas eu vou tentar mostrar ela aqui pra vocês, gente. Acho que deu pra ver, gente. Assim, quem não viu, não viu. Quem viu, viu. Vou começar, gente, por essa parte aqui, ó. Que tem duas panelinhas e um fogão. Um fogão. A gente quer confundir fogão com forno. Tem uma frigideira, dois pratinhos e uma tampa. Que devia estar tampando, mas não tava. Virar isso aqui pra cá, gente. Pronto. Aí tem uma panelinha, ó. Panelinha. Ai, gente, tá certo. Gente, olha. Aí aqui tem dois negocinhos de mudar a temperatura, tá? E aqui tem isso aqui que é de regular os graus, eu acho. Tem 4. Ó. É até 8, gente. Peraí, deixa eu ver se é só até 8 mesmo. É, só até 8. Vou deixar aqui no menor, gente. Pronto. Gente, caso minha voz esteja um pouco estranha, já ficou estranho. Caso minha voz esteja estranha, ignorem, porque eu tô meio rouca mesmo. Não só rouca, gente, eu tô até um pouco gripada, assim. Agora vamos pro fogão, gente, porque eu tô começando pelas partes que menos tem coisa, né, gente? Pra, tipo assim, a parte que mais tem coisa ficar pro final, que é aqui. Aqui. Eu tô fazendo uns spoilerzinhos, gente, de onde que é. Mas eu já mostrei, né, assim, vocês já viram por alto, assim, quando eu mostrei a cozinha toda. Gente, olha, aqui tem uma forminha de bolo, que eu tinha outra, mas ela sumiu. Aí aqui tem um copinho de Baby Alive, gente, porque eu tenho um monte de coisa de Baby Alive aqui. Mais uma madeira de Baby Alive. 2 copinhos, gente. Eu comprei um kit que veio um monte de coisa, veio o copinho, aquelas 2 panelinhas que estavam ali naquele fogãozinho. É desse kit. Então, né, gente, aqui tem... Só que o copinho que tá aqui em cima, ó, que ele não veio nesse kit, ele veio na minha cozinha mesmo. Olha, gente, tem mais um copo. E no fogão é só isso, gente. Agora vamos pra onde? Aqui pra cima. Tem uma batedeira. Vou tirar ela aqui, porque elas têm alguns detalhezinhos que eu gosto de mostrar. E também tem um liquidificador, gente, olha. Gente, a batedeira, ó, ela é assim, bem bonitinha, gente. Um kitzinho, gente, esse kitzinho aqui, ele veio um monte de coisinha vermelha. Veio frigideira, tipo, panelinha, veio frigideira, panela de pressão. Gente, pera aí, rapidão. Eu vou começar pela batedeira, gente, olha. A batedeira, ela é assim, ela não funciona, mas, tipo assim, se você, tipo, gente, eu não sei, porque ela não funciona, não tem como falar assim, se você, não tem, gente, ela não funciona e é pronto. Pronto, gente, ela não funciona e acabou. Gente, olha, a batedeira vista de frente, ela é assim, ó. Eu coloquei o celular no chão pra mostrar pra vocês. Gente, desculpa que meu dedo fica passando toda hora aqui, porque eu não sou gravadora profissional, né, gente? Além disso, eu também só tenho 10 anos. Bom, gente, aqui é a parte de... Gente, que voz é essa? Pronto, gente, acho que deu uma melhorada, né? Fui ali, tomei uma água, porque a voz tava que tava, hein? Ainda tá um pouco, mas relevem esse fato. Igual eu falei no início do vídeo. Gente, olha, tem aqui. Ela levanta, ó. Tá vendo? E, gente, eu não sei qual é o nome dessa pazinha aqui, mas ela tem essa pazinha. Gente, olha. Tem um patinho, assim, transparente, que ele tem um encaixe perfeitinho aqui, ó. Tá vendo? Eles encaixam. Aí aqui, gente, tem isso aqui, ó, que é tipo um círculozinho. Pronto, gente, o caminhão passou, então agora eu posso ir. Olha, gente,
Aqui tem um adesivinho. Tá escrito Chef Kids. E aqui tem tipo umas listrinhas, gente, é bem legal, ó. E ela dobra assim, gente. Pera aí que eu tô com uma mão só. Assim. E tem tipo um botãozinho, mas esse botãozinho não funciona, né, gente? Mas ele tem tipo aqui um lugarzinho assim pra segurar. O que não funciona, né? E tipo aqui ó, tem mais um botãozinho que também não funciona. Gente, aí aqui tem um liquidificador. Não, ignorem isso aqui que depois eu mostro o que é. Olha, aqui tem essa tampinha aqui que, gente, eu achei esse liquidificador bem realista. Gente, meu pé tá me auxiliando aqui, desculpa porque ele tá sujo, gente. Olha, ele tem aqui, tipo, só a parte e só o copo, gente, ele separa as duas partes. Mas aí, gente, aqui dentro desse negócio, eu deixo um LED, gente. Porque, tipo, não tem outro lugar pra deixar, eu deixo o LED, olha. Gente, aqui... Nossa, na vida real tá... Aí tá muito feio, gente, mas aqui na vida real tá muito lindo. Mas, gente, eu não sei se depois eu arrumo outro lugar pra esse LED ficar. Porque eu não sei, né, gente? Olha que legal. Ele tem 3 modos. Esse aqui que brilha, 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 brilha e pisca bem rapidão. Esse aqui que ele brilha e pisca bem devagarinho. E esse aqui que ele só brilha mesmo, não pisca não. Ai, gente, que isso? Oxi, colocando o dedo na frente da tela, menina. Para com isso. Eu falando comigo mesma. Ai, gente, já guardei os dois, olha. Aí, vamos pra... pra onde? Pra onde? Pra aqui, pra minha pia, gente, olha. Aqui, olha. A pia tá com pouca água, mas ignora. Ela, quando tem água partida aqui, tá vendo essa marquinha? Ela serve pra falar a quantidade de água que tem que ter pra ela funcionar. Aí, gente... Aí, se a gente mexe isso aqui, sai água, gente. Mas, tipo assim, não tem nada pra ela bombear. Então, quando a gente faz assim, tipo assim, com um pouquinho de água, se sair, sai só um pouquinho, gente. Aí, tá vendo? Acho que vai sair um pouco. Tá vendo? A gente tem que bombear muito pra ela sair quando tem pouca água. Mas quando tem bastante água, ela sai rapidão, gente. Mas ela faz bastante barulho. Ouviram? Aí, gente, eu vou mostrar pra vocês essa parte aqui de cima. Tem umas talheres. Tem uma faquinha. Olha isso, gente. Ela brilhou. Meu Deus, gente, ela voou. Voou aqui no fogãozinho. Vou pegar. Gente, olha, aqui tem uma espátula. Espátula é o que eu mais tenho. Concha. Isso aqui, gente, eu não sei qual é o nome. Isso aqui que é um cortador de pizza. Gente, por falar nisso, cadê minha pizza? Eu tenho uma pizza, mas não sei cadê, gente. Olha. Aqui tem um ketchup. Peraí, gente, deixa eu tirar essas panelinhas daqui de cima. Aqui tem um ketchup, olha. Tem, gente. Eu não lembro se esse aqui é Toddy ou Nescau, gente. Peraí que eu vou abrir aqui. Bom, gente, aqui tem Toddy ou Nescau, gente. Mas como eu não lembro, como eu não lembro que se é Toddy ou Nescau, eu vou chamar de achocolatado. Tem um pouquinho... Peraí, gente, que tá desfocando. Aí, focou. Tem um pouquinho de achocolatado, gente. Mas pela coloração, eu acho que é um pouquinho de Toddy, hein. Tipo, o Nescau, ele é mais escurinho, mais marrom, né, gente? E o Toddy, ele é mais clarinho. Mas, gente, lá vai a pergunta polêmica. Vocês gostam... Pera aí, gente, que eu coloquei o dedo aqui na câmera. Vocês gostam mais de Toddy ou de Nescau? Eu não tenho dúvidas dessa pergunta, gente. Com certeza eu prefiro Nescau. Mas continuando, gente, aqui tem um pouquinho de cuscuz que eu não vou abrir primeiro. Pera aí, gente, eu vou ver se eu consigo abrir com uma mão só. Gente, é lotado disso aqui em casa, gente, porque eu amo Kinder Ovo. Olha, um pouquinho só de cuscuz. Aí... Gente, peraí, que tá meio ruim pra gravar aqui. Pronto. Olha, gente, aí tem um saleirinho, gente, que ele sai sal de verdade, mas não é sal que tem aqui dentro, gente, é farinha. Aí, gente, tem um cupcake aqui. Não vou tirar do lugar. Ai, gente, tem muita coisa. Aí tem um mini de pipoca. Pera aí, gente, que caiu.
Tem arroz, gente, que tá acabando, mas ali tem mais. Vou pegar aqui. Gente, do nada minha voz muda. É muito estranho. Tem um pouquinho de açúcar aqui. Gente, eu tô pegando aqui, tá? Tem um pouquinho de tinta e água, que eu finge que é óleo. Deixa eu empurrar tudinho pra cá. Aí aqui, gente, tem aveia. Aí, gente, faltou só um patinho agora, finalmente. Gente, vocês já comeram esse chiclete aqui que vem nesse potinho? É muito bom, né? Eu amei. Olha. Tem feijãozinho, beans. Ai, gente, peraí, que deixa eu arrumar ali, que olha a bagunça que eu fiz. Gente, aí aqui nesse fogãozinho, gente, eu coloquei de volta, porque eu tirei, né, pra mostrar. Ai, gente, tá bem sujo, olha aqui. Tem poeirinha e farinha, né, gente? Não, isso aqui não é farinha, gente, isso aqui é tipo um negocinho. Ai, peraí que não tá focando. Não, gente, não foca não, né? Olha, aqui tem uma panelinha de pressão e uma frigideira. Mostrei assim bem vagamente. Aqui, gente, acho que vai demorar esse tour, viu? Ai, gente, já caiu um negócio aqui. Olha, começando pela parte de baixo, que eu vou abrir aqui com o pé. Olha, gente. Aqui tem um pouquinho de água, eu acho. Só água. Não, gente, tem água e tinta aqui, que eu acho... Eu fingi que é leite, né? Olha, tem um pouquinho docinho aqui. Vou guardar ali em cima, onde ele fica. Gente, minha cachorrinha Lola tá latindo aqui, gente. Ignorem. Lola! Gente, não... Ignorem se vocês quiserem. Se vocês não quiserem também, não precisa ignorar, tá? Olha, tem um garrafinho de água que não tem nada dentro. Já tentei colocar, mas não consegui. Se deve ser pra colocar, isso é muito legal. Tem um refri que não tem nada dentro também. Eu perdi a tampinha dele. Gente, sério, essa bala é muito ruim, gente. Muito ruim. Eu só... Nossa, gente, ela é horrível, horrível, horrível. Gente, a bala que veio esse negocinho de refri era uma bala, né, gente? Tipo umas pedrinhas. Muito ruim, gente. Nossa. Mas pelo menos depois que eu terminei de comer, eu joguei fora. Não, eu joguei fora uma parte sim, gente. Eu joguei sim uma parte fora da balinha. Mas, gente, um pouquinho eu comi dela. Metade, assim, eu acho que eu comi. Aqui tem água, gente. Eu fingi que é água mesmo. Na verdade, eu não fiz que é água, porque é água, né, gente? Aí aqui, gente, eu não sei se eu mostrei esses refri aqui. Eu não vou mostrar aquele outro ali, porque é a mesma coisa. É tipo uma Coca Dark, ó. Tá escrito Cold Dark, mas é tipo uma Coca Dark, mas eu acho que esses brinquedos assim eles não podem imitar. Então é tipo aquele trabalho que a gente pede, imita, mas não faz igual. E eles não imitaram, mas não fizeram igual. Gente, olha, esse docinho aqui é muito bonitinho, parece que ele é bem gostoso também. E mais um docinho. Gente, aqui eu não vou tirar, gente, porque eu tenho preguiça. Mas aqui é carne e frango, que eu fiz de papel. Milhinho, gente, milho enlatado aqui. Peraí, gente, deixa eu tirar a mão. Tem um milho aqui. Tem mais, tipo, aqui. É lagosta e caranguejo. E tem batata frita. E na geladeira, gente, é só isso. Agora, olha o tanto de coisa que tem aqui, gente. Meu Deus, vai demorar quase uma cozinha nova para poder mostrar. Gente, tem alguns talheres aqui. É, tipo aqui. Ó, tem vários talherinhos. Talheres. É porque eu ia falar talheres. Talherinhos. Mas eu lembrei que não é talherinho. É talherzinhos. Então eu desisti de falar talher. Deixa, gente, deixa. Porque a dicção tá boa hoje. Gente, olha. Aqui tem verduras e frutinhas. Tem mexerica. Não sei se vocês chamam mexerica, tangerina ou... Esqueci o outro nome. Tem maçã. Abacaxi, cenoura, milho, ovo, banana, aqui embaixo, ó. Bananinha. Aí aqui tem tomate e ovinhos. Tem 2 ovinhos. Agora eu vou tirar isso aqui.
pra mostrar. Eita, gente, olha. Tem um patinho com farinha, que eu fingi que é leite, em pó. Aqui, duvido vocês adivinharem o que tem só por essa tampa. Farinha também, né? E aqui, gente, do lado uma panelinha que tem massinha de VA dentro. Ai, gente, essa massinha é muito boa, muito satisfatória. Gente, se vocês nunca... Gente, não sei se vocês já perceberam, mas minha mão tá meio amarela. Não é porque eu peguei, tá? É porque eu tava mexendo com a massinha de aveia marrom, que infelizmente foi de F. Todos orem, brincadeira. Gente, todos orem pela massinha, mas brincadeira, gente, não precisa não, tá? Olha, ketchup. Aqui também é ketchup, gente, eu não sei se eu falei, mas aqui também é ketchup. Eu acho que dava pra ver, né, gente, mas eu tive que falar. Ketchup. Panelinha, gente. E agora eu vou ter que mostrar isso aqui, porque ficou muito fofo. Oh, gente, olha esse tigre que eu fiz. Muito fofinho, gente. É tipo um sucrilhozinho, assim. Gente, qual o lápis de cor favorito de vocês? Qual lápis não, gente? Qual é a marca de lápis de cor? O meu favorito, gente, é o Super Soft da Faber-Castell. Eu tenho 2 kits dele, eu acho maravilhoso. Gente, olha isso que aconteceu. Olha esse crime que aconteceu com o meu Doritos. Eu só fui ver agora. Mas, gente, todos têm alguma coisinha dentro. Peraí. Aqui tem, tipo, uns mini Doritinhos que eu fiz. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Meu Deus, gente, olha isso. Tá muito difícil. Consegui, gente. Olha, tá vendo ali? Tem, tipo, uns Doritinhos. E aqui atrás tem, tipo, um código de barras. Só que isso aqui tá rasgando, gente. Mas depois eu coloco de volta. Ou tiro. Aqui tem a validade 22/6/2025. Gente, já tá chegando. Meu Deus, gente, o tempo passa tão rápido. Daqui a pouco esse salgadinho vai vencer. Eita, gente. Esse aqui tá um pouco errado, olha aqui. E ficou dobradinho aqui. Olha. Nossa, essa embalagem ficou muito fofa, mas não ficou nada parecida com a embalagem normal do Fandango. Fandango de presunto. Olha, pera aí que esse aqui deve ser mais fácil pra mim. Gente, ignorem meu dedo na tela, porque eu tô tentando abrir isso aqui. Olha, isso aqui vem bem mais, gente. Vem bem mais sucrilhos. Porque o Dorito sempre rouba um pouquinho a gente, né, gente? O Dorito sempre vem pela metade, assim, pelo 1/3 do pacote vem Doritos. Mas fazer o que, né? Pães de forma, que também fui eu que fiz. Isso aqui, tudo que eu tô mostrando, gente, claramente foi eu que fiz, né? Cebolito. Gente, esse aqui foi muito facinho de abrir. Olha, vem bem pouquinho também. Mas o cebolito é o que menos rouba a gente, assim. Salgadinhos, assim, menos famosos são o que menos rouba. Gente, mais um creme. Aqui tinha, tipo, um trigo, assim, ó. Tinha um trigo, mas deve ter molhado, né? Deve não, molhou. Gente, aqui, tipo, tudo que eu fiz de canetinha molhou. Tudo. Menos isso aqui. Menos o nome, isso aqui. O peso, né? Isso aqui. Gente, a validade. Tá só um L. Tá, fazer o que, né? Vamos tentar abrir esse salgadinho aqui também. Vamos ver. Também vem bastante, gente. Os fandangos vêm bastante, né? Nossa, gente, eu acho, guardando ele, achando que eu já terminei. Não terminei, gente. Tem mais massinha de EVA, essa aqui é rosa. Tem mais uma massinha de EVA, essa aqui é roxa, mas eu não vou abrir, gente, porque... Ah, não, gente, já que ela já abriu aqui sozinha, ó, tem massinha de EVA roxa ali. É porque, gente, não sei se vocês viram ali um pozinho branco, mas é porque... É porque eu tava, tipo, mexendo com massinha. Aí eu tava muito mole, gente, muito mole mesmo. Aí foi lá eu coloquei um pouquinho de talco pra poder ela não ficar tão mole. Agora eu vou colocar aqui, gente, tudo de volta. E já eu volto com vocês. Pronto, gente, depois de um tempinho eu voltei aqui com vocês pra finalizar esse vídeo, porque foi muito legal gravar pra vocês. Um vídeo assim, eu acho que eu vou fazer mais vídeos assim, gente, porque eu acho muito divertido. Bom, gente, foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixem seu like, se inscrevam no canal e um beijão pra todos vocês. Beijos!